Já, aquilo que é verdade, já, isso é a última conclusão.
A porta que deu a entrada é a mesma que dá a saída. E agora que precisarmos de um bar e queira fazer chifrinho? Vou mandar a parar, que a gente só fala de fundo. Mas a gente não vem fazer ideias. Vamos falar em português. Vamos buscar ideias para dizer a vocês. A ideia que a gente tem neste momento atual é procurar fazer um bem, mesmo a quem nos faz mal. Começando por nós, falando em português. Falando na sua voz, chamando a atenção de vocês. Chamando a atenção ao que te vejo e que tem educação. Porque há falta de padres na igreja. A população anda em desassossego. Não um padre que seja que se encontre no fundo de desemprego. Os padres agora são poucos. E alguns deles são meio loucos. Por isso os cristãos andam arredados. E alguns padres estão a ser discriminados. Está a ficar tudo diferente. Há colegas nossos que não têm vocação. Se fosse antigamente, tinha algum que nas caíras à questão. Antigamente, nós, os padres, éramos mais respeitados que qualquer freguesia. Nós, os padres, tínhamos mais valia. Os paroquianos tinham as contas em dia. Agora há certos paroquianos que ainda nos cobram insulto. Há muitos e muitos anos que eles não nos pagam. Descarada, metidos na caboiada. E o seu pardeiro alguns em casa das comadres. E depois dizem que não têm dinheiro para pagar o culto aos padres. E é um certo cavalheiro que diz só para chatear. O padre, se quiser dinheiro, arranja uma chave e vai acabar. Ele diz: não preciso de padre para nada. Eu já me casei, já me deficiei. Esta parte está arrumada. Diz ele, e com respeito a dinheiro, o padre comigo está enganado. Que só preciso que veio quando for paciente. A pessoa depois morta pode enterrar-se numa horta ou no canto do cerrado. Antigamente, nós os padres tínhamos outra posição. Havia muita gente que aos padres pedia uma bênção, outros beijavam na mão. Faziam isso com todo o respeito. E o padre sentia-se satisfeito. E o seu padre, com certo vestido, dava um like. Dizia: deixa também ser o meu filho, mas ainda hoje não tem pai. E agora, para quem nos conhece, a nossa diocese está vivendo um momento mais complexo. Temos um novo coadjutor que veio do continente. O nosso bispo João Labrador. Que deve ser de Labrador. Que tem menos terra labrada. E quando chegou do Açougue, deu uma passada maldada. Deixou a Seca Catedral. E a missa de Natal. Hoje tem Ponta Salgada. A população da Terceira ficou mal disposta. Porque ele deixou a Seca? Porque ele deu a entender que gosta. Não aguenta de ananás. Porque o ananás japonês é doce como um mel. Será que é desta vez? É um louco zangueiro. Nós, além de sermos fados, somos economistas, sabemos economizar. Temos que ser realistas. Nós, os padres, com dinheiro, sabemos brincar. Temos muita prática. Sabemos muita matemática. Sabemos o que está a faltar. Mas também perdemos algumas pistas para nos poder ajudar. Seja senhora ou senhor, estamos ao vosso dispor para aquilo que precisar. Seja dama ou cavalheiro, sobre o amor, sobre o dinheiro. Mas o amor, em primeiro lugar. O dinheiro tem valor, se a gente não o perder. Mas viver sem amor não é saber viver. Viver com amor é sentir alegria. É comparado com uma flor que é suportada bem nos meus ouvidos. Porque a pessoa que não ama vive esquecida. Essa pessoa arranja o chama para o resto da sua vida. E o conceito que damos a qualquer cavalheiro é que faça uma união e que fique sempre solteiro. Porque o casamento está a ter pouca duração. E há uma viúva que se encontra assim em bom estado. Nunca tem a casar.
sabe, por causa da linha de fogo. Nós, os padres, damos um conselho certeiro. Arranja um homem com dinheiro, mas que não seja muito novo. E que ainda se deixa bem, e ame de cabeça erguida. Tu mais velho é que tem. Prática do humor e prática da vida. É essa a nossa opinião. Mas também fazemos confissão. E para aqueles que quiserem dizer da sua justiça, e daqui há dias teve um irmão. Vem ter fluido. Para eu fazer uma confissão, eu queria pedir perdão por isso que eu quero à vida. E ele disse: eu não cometo pecados mortais. Toda a vida eu fui assim. Diz ele: eu para os outros desejo mais do que aquilo que eu desejo para mim. E todos os dias vou à taberna. Eu tenho dificuldade em andar nas ruas. E ele disse: eu sou tampado de uma perna. E desejava que vocês fossem nas duas. Também queremos fazer crítica àqueles que andam no político. Para trabalharem o mais sério possível. Para não baixarem de mim. Porque há muito alvarol que sem vergonha se apruma. Que fala sem ter razão, mas tem razão. É saúde. Somos nossos governados que se julgam importantes. Falando à sua maneira, com essa cantaqueira. O Costa, com o seu ar escuro, ultrapassou a barreira. O bom lugar hoje é seguro, de uma forma traiçoeira. Aí o companheiro, é uma coisa que não se faz. Mas o Costa queria com o pleito, o António já chegou, chegou cá. O Costa foi para a campanha eleitoral, falou de não. Mas as coisas correram mal e ele não alcançou a maioria. Quem ganhou foi a comunicação, como toda a gente ouviu. E depois, a esquerda fez pressão e o governo do Passos deu dois passos e caiu. Mas a pressa se levantou e o lugar desceu. E fica é que roubou o lugar que era seu. O Costa enganou-se no caminho, na campanha que ele fez. Não podia mandar sozinho e não era a sua vez. Depois se deram um arranjinho para mandar precisa três. E bem no meu juízo. Porque o vinho será ao povo, que um dia, ser preciso, três para o novo. E esse dia chegou, uma três se juntou, não sei se vai aguentar. Ajuntaram-se os três à esquina, para o governo tomar. O Costa a tocar com Sepina, o Jerónimo e a Catarina, os dois juntando a dançar. Igual, igual. Mais uma vez, vamos orar pelo governo português. Como a crise não se arreda com tanta falta de moeda. Para que o país não se queda nos primeiros instantes. Pelos nossos governantes que se julgam importantes. Para tomar rápida medida com todo o respeito. O governo está com uma pessoa que toma bebida. Faz cada negócio mal feito. O país está sem controle, está com um quarto sem esquerda. Como é que o jogador de futebol da Gilmar tinha que catar? Foi uma coisa que deu nas vistas, o negócio que o governo anterior fez. E agora os socialistas já querem catar para saber. Mas o Costa para alguns portugueses é um sério cavalheiro. Mas já roubou por duas vezes antes de entrar para o floreiro. Ele, com o seu ar escuro, também gosta de dinheiro. É mais um verdão fundo. E já não é o primeiro. É de perder a paciência o que se passa depois inteiro. É de empresa nas na falência e os bandos não roubarem dinheiro. E os nomes de Sousa? Meteu o pé no braço. Já falhou em muita coisa. É um político muito fraco. É um fraco populista, juntou de socialista. Vale menos que votar. Porque na campanha eleitoral, ele de todos falava mal. E dizia que eram todos farinha do mesmo saco. Em burlas ninguém se meta, ninguém faça com os estados. A justiça em Portugal não está preta, até está preta de mal. A ministra da Justiça é de cor, agora. Mas a cor dela não interessa. Vamos ver se ela demora e resolve os processos mais depressa. Os processos dos dinheiros que a coisa está ficando feia. Era pegarem alguns banqueiros e metê-los na cadeia. E que faça as leis valer? O que
que até aqui não aconteceu. E obriga a devolver aquilo que agora seu. Ao fresco-se melhor, castigar quem roubou. Para não roubarem o senhor, àquele que trabalhou. Dando uma chamada de atenção. Seja Julieta ou Romeu. Não importa a religião. Pode ser cristão ou ateu. Vamos dar uma lição. Se ainda ninguém lhe deu. É para terem compreensão. Ao que nos bancos aconteceu. Seja irmão, irmão. Se quiser ter salvação. Nunca deitem a mão. Aqui não é seu. Pedimos a nós padres do comando americano da base das Lajes e da Terceira para informar o povo açoriano uma informação verdadeira. Os americanos não vão sair da base para fora. Vão ficar lá da mesma maneira. Não mandaram ninguém embora, nem senhor, nem senhora, nem casada, nem solteiro. Perguntaram quem é que ia para casa. E alguns aproveitaram logo a base. Eles começaram logo a pedir. Isso dá que pensar. E até dá para descobrir. Aqui há anos precisava padrinhos para amar entrar. Agora estão a pedir, é para sair. E alguns mais amalandrados diziam que já estavam cansados de ir para a base de moir. Saíram com uma boa indenização, alguns com grande quantidade. Mas atenção, o dinheiro é como um avião que voa em alta velocidade. Só que não tiver os pés bem sentos no chão e que seja largo da mão, já se foi plantar. Aceitem os nossos conselhos. Não gastem o dinheiro mal gasto com a malta. Mesmo antes de chegarem a velho, o dinheiro vai fazer falta. E agora, vamos pedir para aqueles banqueiros que roubaram muito e ficaram muito recados. Que muito dinheiro que dói! Para se armarem e embolhar. E não roubarem mais ninguém. E aqueles que roubaram demais. Que têm uma certa euforia. Façam como os animais. Como o meu tipo de dias. Pediram-nos para anunciar uma lei nova que entrou. Todo aquele que quiser sulfatar, um custo tem que tirar se ainda não creu. Está desta maneira que as leis são para serem cumpridas. Na nossa ainda terceira, tem que se tirar um curso para trabalhar com ele. É a pior maneira, levas das linhas, cara invadida. Seja minha terra ou agricultor. Até para se plantar um plato de mateiro, tem que ter um curso superior. De vez em quando eles mudam as leis, de vez em quando estão a mudar. Neste ano de 2016, a coisa vai mudar. O que não apresentar o curso e os papéis, esse não posso plantar. Mesmo que tenha prática, mas se não souber matemática, esse pode se acumular. E no ano de 2017, aí é que vai piorar. Tenha que saber navegar na internet. Aprender a andar de bicicleta e ter um curso para mergulhar. E se forrar as linhas de café, aí já não é preciso se focar. Tudo isto está muito valente, o que é que está depois na mandar? E agora, irmão, qual era um dos melhores países do mundo? Do nosso tempo de escola. E agora está aí para a formação. Há anos a pedir escola. Há tanto vagabundo. Que deveria estar na gaiola. Parece um ladrão de segundo a escola. E o governo nada controla. Eles têm roubado tanto. Há para aí muito a ti. E agora, no Adif? Os gentes que eu estou vendo. Os nossos governantes são calmos e serenos. E os grandes vão comendo. O que é dos mais pequenos? Então, agora algo para chamar a atenção por esses bailinhos que andam de salão em salão, terem muito cuidado. Para não cometerem algum engano,
e não acontecer este ano o que aconteceu o ano passado. Para quando forem à mesa, terem a certeza que não haverá algum que lhe estragasse. O ano passado, teve alguma freguesia que fez sombra dos dois dias, deu para cá todo o contrabando. Teve sombra quando a queira, mas quando chegou à segunda-feira, a sombra já estava mal. Mas havia uma senhora importante que na mesa estava de serviço e dizia: ela está bem pequena, mas os bebem ainda lá por isso. Mas eu mostrei-te para isto, que enquanto chegou à sua vez, aproximou-se da senhora. E a senhora disse-me: gaste uma cozinha. O senhor tem uma sobrinha, que faz muito bem esta hora. Diz ele: a senhora é estetinha. Era pegando essa sobrinha e dar para aquela porta. E agora começa a paciência. Para terem paciência. Isto não foi de vossa graça. Por aqui ele não sabe o que diz. E é a mesma teoria. Então não é chamado. Para isso a gente passa um passaporte. De uma forma original. E muito feliz para fazer uma dor de rainha forte. Nos dias de carnaval. Ter amigos nos conforta, os amigos o que importa é ser sangue e ter valor. Pode ser a melhor a morte, se me baterem à porta, estarei ao vosso dispor. Esta é a quadra final, para que todo o pessoal fique à nossa igreja.
Deus, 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 Deus